Olá, muito boa noite, seja bem-vindo ao Caju dos Rafas nessa segunda-feira, dia 1 de agosto de 2022. Estamos vivendo o mês mais longo do ano, Caju dos Rafas, edição número 52, com Rafael Isgorim Vargas, fanático pelo Caxias, e também Rafa Gubert, apaixonado pelo Juventude. Vamos falar hoje no Caju dos Rafas sobre o Caxias, que haja coração aos torcedores grenás, venceu do Oeste nos pênaltis por 6-5 no tempo normal, 1-1, e agora a equipe grená vai enfrentar o Real Noroeste no próximo domingo, dia 7, fora de casa, às 3 da tarde, em Águia Branca, no Espírito Santo, e o jogo da volta marcado dia 13, a partir das 3 horas, no Centenário. Já o Juventude perdeu para o Bragantino, placar de 1-0, e com esse resultado retornou para a lanterna da Série A. Na próxima rodada, o time Alviverde enfrenta o América Mineiro, sábado, dia 6, às 4h30, no estádio Alfredo Jaconi. Juventude na lanterna com 16 pontos. Rafael Osgrande Vargas, o Tomada, tudo bem contigo? Boa noite. Boa noite, Van. Boa noite, Rafa. Cara, maravilhosa a classificação do Caxias, com requintes de crueldade para o torcedor. Mas o importante é que o Caxias passou mais um campeonato da Série D e agora faltam só 4 jogos para o Caxias subir. Faltam apenas 4 jogos para o Caxias subir a Série C. E agora pega o Real Noroeste, domingo às 3 horas, jogo fora de casa. Rafa Gubert, tudo bem contigo? Boa noite. Boa noite, Rafa, boa noite, Ivan. Infelizmente, depois de apenas uma semana que a gente conseguiu uma vitória, voltamos à nossa programação normal. E se nada acontecer, que é o que eu espero muito que aconteça, faltam só 18 jogos para o Jucaí. Faltam 18 jogos para o Jucaí. Informação do Rafa Gubert. Caixa dos Rafas já está no ar. Muito boa noite, portanto, já está no ar o Caju dos Rafas. Rafa Gubert, uma mensagem para ti, para começarmos em aula. Fabrício Cogueto, boa noite, fugi da live do Democracia Grená, só para deixar registrado. Olha, vai cair o Fabrício, cara, o Fabrício, eu vou dizer uma coisa para vocês, querido, o Fabrício, eu vou dizer que sábado, ali pelas 5 horas, ele devia estar bem assustado. Devia estar pensando, bah, será que eu vou entrar segunda? Mas o futebol é isso, né? Aí é legal por conta disso. Deixa eu só fazer uma justiça aqui, que tu quer me ferrar, né, âncora neutro? Eu não falei faltam, só falei. Se nada de diferente acontecer, o que eu espero que aconteça... E, obviamente, eu fiz uma brincadeira, porque o Rafa falou anteriormente que faltam 4 jogos para o Caxias subir. Então, tu não seja maldoso, capaz, porque eu vou acreditar até o fim, cara. Eu estava fazendo uma brincadeirinha em relação ao que o Rafa estava falando. Gubert, Juventude, ontem perdeu para o Bragantino 1-0. Uma atrapalhada da defesa para variar, colocava até os trapalhões ali. É. Complicado, Juventude, como dizem, no detalhe de novo. Não, até ontem ouvi atentamente a entrevista do Humberto e ele falou uma coisa assim, ó, eu gosto muito das entrevistas dele, acho que ele é um cara que se comunica muito bem, entende bastante de futebol. E assim, ó, cara, para qualquer pessoa que assiste futebol, sabe que no lateral dificilmente o gol vai sair na primeira bola, porque a bola vem sem força... A bola vai pererecar e é ali que a coisa vai se decidir. Então, é o elementar, cara. Qualquer jogador de várzea sabe que a bola foi na área, essa bola vai pipocar e aí que o pessoal tem que estar atento.
Então, assim, ó, eu. Essa foi uma falha da defesa. Eu tiro essa aí da conta do César, eu sei que existe uma predisposição, eu sei também que o César fez por merecer essa predisposição, porque o César vem claudicante, mas ontem, inclusive porque eu acho, continuo achando, por uma terceira câmera que eu até mandei aqui no grupo, e quando eu vi na TV grande, eu tenho a sensação de que aquela bola desvia no Thalisson. Agora, é inegável que o César está naquele momento que a bola, até eu falei hoje com o Rafa Baumgartner, tá acontecendo aquilo, cara, a bola bate no travessão, bate nas costas e entra, bate num cachorro e entra. Cara, é aquela fase. É aquela fase. O goleirão que saiu, pegou um pênalti. Cara, pegou um pênalti. O goleirão ali, o outro, Felipe Alves, que saiu durante a semana, ele pegou um pênalti que ele mesmo fez após uma atrapalhada daquelas. Ele foi fazer uma gracinha, sair jogando, perdeu a bola e fez um pênalti, depois pegou o pênalti. Então o futebol também é feito nos detalhes, o cara foi lá e pegou. Mas eu achei assim, ó, que eu continuo achando que o Juventude precisa de um primeiro volante. Gostei muito do cara que entrou. Agora, cara, tava na cara que o Juventude ia ter uma marcação, ia ter dificuldade de marcação no momento que tenta improvisar ali o Jadson de primeiro volante e tal, mas eu achei que a atuação ela foi mais uma vez satisfatória e aquela velha história do jogamos como nunca e perdemos como sempre. Sim. Então, a situação do Juventude ela é muito, muito delicada, né? Estamos novamente na lanterna e gostei desse volante que entrou. Vamos ver, cara, vamos ver. Mais uma vez, chega um domingo e o Juventude chega mais uma rodada e o Juventude na obrigação de ganhar. Vai ser sofrido, e assim, ó, se tudo der certo, vai ser sofrido até o fim. Mas a tendência hoje, ela não é boa. Vamos ver. Sgarione, décima derrota do Juventude na Série A, está cada vez mais se complicando, contra o Bragantino, até em certo momento jogou bem o Juventude, mas uma nova derrota. Pois é, o problema do Juventude é que não basta só jogar bem, o Juventude tem que ganhar. Esse é o problema do Juventude, né? Não está conseguindo... A impressão que me dá do Juventude, falando sério, é que às vezes falta força, assim. Não força porque o time é fraco, mas falta algo mais no Juventude. Eu assisti só o segundo tempo do jogo do Juventude contra o Bragantino. E eu achei um jogo horroroso. E se o Juventude, de repente, tivesse um pouco mais de qualidade, né? Não tivesse tão desesperado, né? Para conseguir um empate, o Juventude poderia ter até conseguido um resultado melhor que o Bragantino, que também eu achei que o Bragantino fosse se impor mais contra o Juventude, que o Bragantino fosse, de repente, e não foi isso que eu vi. O Juventude teve a oportunidade de empatar o jogo, teve até uma oportunidade boa com o Pita, né, que ele poderia ter empatado. Agora, falar do Juventude aqui no Caju do Rafa está sendo repetitivo demais. Né? A gente não tem muito o que falar. Uma coisa, por exemplo, que eu não entendi, tá? Que daí o Juventude fez contratações, né? Contratou o pessoal, contratou 6 jogadores para. 5. 5, né? Jogadores para dar uma incrementada no grupo, tentar agregar qualidade e tudo mais. Daí eu esperava, por exemplo, que o Vitor Leque, que é extremo, estreasse no jogo contra o Bragantino, né? Porque não pode são 6, né? São 6 se contar o Bruno Nazário. Ah, sim. 6 com o Bruno Nazário. São 6, né? É. Tem 6 reforços. Daí tem um jogo do Juventude contra o Bragantino. Daí tem o Vitor Leque, que é extrema, né? Daí o Juventude... Daí quem está jogando é o Moraes, que é lateral, né? E jogou de extrema no jogo. Tia, não vai dar tempo para tu adaptar jogador. Só tem um turno. Tu tem que botar esses caras a jogar. Entendeu? Essa é a minha visão. Porque olha o seguinte, ó, os que estão aí estão insuficientes para a Juventude há um turno já. Né? É um turno que esses jogadores estão insuficientes. Então faz o seguinte, essas contratações que tu trouxe, tu tem que botar a jogar. Essa é a minha opinião. Né? Eu não estou lá no dia a dia do Juventude para ver o que está acontecendo e tudo mais. Mas quando eu vi o Moraes
jogando na extrema. Eu disse, pô, mas o Moraes é lateral esquerdo, né? Eu acho que ele é, a função de origem dele é lateral. Daí o cara tava na extrema, mas o Juventude contratou um extrema. Tanto é que o Juventude não saiu jogando com um zagueiro que foi contratado agora há pouco. Não teve a estreia de um zagueiro do Juventude nesse jogo? Não. E, não. O Anderson vem Não. chegando? Não. Não, Não não. teve. Jogou com o Paulo Miranda e o Paulo Miranda, Tálisson. isso. Ah, tá. Mas tudo bem. Mas eu acho que tem que botar esses caras a jogar. É, porque então contrataram jogadores que são piores do que estavam aí? Né? Eu achei estranho isso. Eu achei estranho. Eu achei que já iam estrear contra o Bragantino e para tentar conseguir um ponto. Mas foi, olha, como eu disse, eu assisti só o segundo tempo do jogo do Juventude com o Bragantino e achei um horror, né? Daí o Rafa agora ali nos bastidores, não, primeiro tempo, não, o segundo tempo melhorou. Então eu Isso, imagino melhorou. o que foi o primeiro tempo. Agora, não tem muito, o Juventude é o seguinte, o Rafa falou, né? Ah, talvez se nada acontecer, faltam 18 rodadas para o Juventude cair. O Juventude não pode esperar. Não tem tempo, o Juventude vai ter que fazer alguma coisa, entendeu? Ou botar esses caras a jogar, ou vai trazer alguém, que eu acho que não vai mais vir ninguém. Enfim, agora não Só dá para o goleiro. Juventude ficar. É, não dá para o Juventude ficar esperando agora que entre em forma e não sei o quê. Olha só, que nem eu falei, tu já viu que esse grupo foi insuficiente no primeiro turno. Tu trouxe 6 jogadores, né? Para agregar, eu acho que. Eu acho, né? Qualidade para o grupo. Esses caras têm que jogar, na minha opinião, né? Vai ter que jogar. Então, eu achei estranho isso. Perder para o Bragantino lá em Bragança. É aceitável, né? O Bragantino tá em oitavo. É, exatamente, cara. Olha o poderio financeiro que tem o Red Bull Bragantino, né? O Bragantino tem ali. O sorriso está no Bragantino, né? Eu vi que o Sorriso entrou contra o Juventude. O Sorriso que era do Juventude é o mesmo, né? Juventude, isto, é o mesmo. Mas eu parece que faltou alguma coisa nesse jogo do Juventude. Eu esperava mais. Eu esperava que de repente com os reforços, né, treinando e tudo mais, que o Juventude pudesse fazer um pouco melhor. Mas não foi o que a gente viu. Eu achei bem limitado mesmo. E vou te dizer que os lampejos do Juventude era com o Pita lá na frente, né? Parecia o exército de homens só, na parte que eu vi do jogo, né? O Pita era o exército de homens só ali no Juventude. Agora, eu também tenho uma. Depois o Rafa pode falar, eu não escutei, né? Mas eu escutei críticas ao Michel, né? O executivo do Juventude Isto. também, que teria dado uma entrevista não tão boa, mas está ficando cada vez mais difícil para o Juventude salvar esse rebaixamento aí. Porque agora é o seguinte, antes faltava 48, agora falta 52, na próxima falta 54%. E tu fazer isso em 18 jogos, meu amigo, é praticamente milagre. O Juventude que jogou com César, Rodrigo Soares, depois Vitor Gabriel, Talisson, Paulo Miranda e William Matheus voltando a ser capitão. Jadson, depois o Anderson Leite estreando, Marlon e Chico, depois o Chico e Bruno Nazário, depois o Edinho, Paulo Henrique, Pita e Capixaba, depois o Moraes, o técnico Humberto Louzer. Gilbert Juventude está se complicando, mas o Juventude até jogou em certos momentos bem, né, no jogo. Teve um domínio, mas não conseguiu ser efetivo. É sempre importante falar assim que o futebol não é uma ciência exata, né? Então, sempre que a gente está Não. falando sobre futebol, a gente está expressando opiniões. Dali a pouco, a visão de cada um ela é muito pessoal, né? Então, tudo que a gente fala aqui é pela nossa visão da coisa, né? Eu estou dizendo isso pelo seguinte: eu tenho uma tendência a achar que o Braga. O Juventude, tudo bem, não acho que o Juventude fez uma grande partida, longe disso. Sim. Mas, no meu entendimento, até essa atuação, vamos dizer assim, a atuação fraca do Bragantino, ela passa por uma compreensão do Juventude. Do Juventude ter conseguido também anular esse ímpeto do Bragantino. Então, esse mérito eu não tiro do Juventude.
sabe? Acho que, esse jogo, que a gente sabe que o time do Bragantino é um time muito rápido e muito jovem, né? Que é o que é uma característica ali do investidor, que eles contratam jogadores jovens. Então é um time muito rápido. No início do jogo, o primeiro tempo, o início do jogo foi alucinante a velocidade. No entanto, o Juventude, eu acho que ele conseguiu entender, fazer essa leitura. Então isso, para mim, é uma coisa satisfatória. Acho que o Juventude não deixou o Bragantino em momento algum, não obstante a derrota, né? Mas o Bragantino não se criou. Não foi aquele Deus nos acuda que foi contra o Flamengo, por exemplo. E isso eu não posso dizer, não posso dissociar uma coisa da outra no meu entendimento. Mas assim, ó, que o Juventude está se complicando, isso aí já é desde a primeira rodada. Isso é aquela velha história do... isso aí não precisava ser mãe de Iná para prever isso. Porque tivemos aí os meses aí que antecederam, né, no início do ano, que já demonstravam essa fragilidade. Outra coisa que eu vejo alguns torcedores do Ju, né, falando, bah, o Chico entrou, foi bem, tem que ter titular, tem que ser titular, aí eu me lembro daquela velha história. Cara, quando um time está muito mal, parece que sempre que o que está de fora é o craque. É o desespero do torcedor. Porque no meu entendimento, obviamente, que eu achei que o Chico teve uma boa atuação, mas no meu entendimento, o Chico ele é melhor entrando do que saindo do jogo. E eu tenho uma explicação para isso. Gás novo, né? Eu acho porque no meu entendimento é assim, ó, o Chico ele é um cara que sabe jogar, mas ele é um cara que ele tem um físico, ele é muito frágil. Ele é um jogador que perde todas as divididas de bola, ele é um jogador que não tem velocidade e os caras patrolam ele se ele sai em iguais condições. No momento que ele pega um time que já está meio cansado, ele consegue jogar. Essa é a minha visão. Então, como eu falo desde o início, o Chico ele é uma peça importante para entrar no decorrer do jogo. Ele não tem esse rendimento desde o início e a gente já viu isso no campeonato. E já vê isso desde o ano passado. Em relação ao Moraes, eu vou falar assim, ó, que aí, novamente, né, o gosto pessoal, eu assim, ó, cara, o problema não é o que ele joga, o problema é o que ele acha que ele joga. Cara, o cara é assim, ó, cara, o cara joga que nem eu e corre que nem o Marcelo do Real Madrid. Isso me irrita. Tá? Nesse caso, eu ainda prefiro o William Matheus porque ele joga que nem eu e corre que nem eu. Ele não sabe correr. Ele corre, ele não parece um atleta correndo. Mas eu prefiro um cara que não sabe correr do que um cara que acha que é o Pelé aqui. Ó. Nós estamos perdendo, ele está aqui. Ó. Não, não dá, não dá, não dá. Eu tenho uma implicância com esses indivíduos. Pode ser um cara sensacional, mas eu, cara, quando o Ju tá mal e eu olho aquele cara desfilando, quase fez um gol, que eu ia adorar, lógico, o torcedor ele gosta. A gente, cara, eu quero mais é que esse cara me desminta. É, mas isso esse aí. Cara, esse isso cara, aí. Mas esse o Moraes é um cara que, ao contrário do Eltinho, eu não convidaria para tomar um café. Embora ele esteja na mesma posição. Eu acho que a situação tá difícil, e assim, ó. Isso aí que o Rafa falou dos reforços que eles têm que vir jogar, estou totalmente de acordo. Vamos dar uma semana. Vamos dar uma semana, que esse jogo era um jogo difícil. Os caras chegaram essa semana, tudo bem. Contra o América, esses caras têm que jogar. Sabe? Eu espero que esses caras joguem, porque mesmo que eles joguem, que eles sejam do mesmo nível dos que estão... eles ainda não estão com o filme torrado, os outros não deram certo. Não deram certo. Então, cara, enquanto o cara chega, o cara tá cheio de vontade, bota esse cara. Porque esse cara, dali a pouco, no primeiro jogo, esse cara faz uma boa atuação, faz um gol, já cai nas graças da torcida. Então, vamos ver o que, que acontece com esses caras que foram contratados. Sabe? Vamos ver. Porque, assim, ó, eu não sei... o que, que vai acontecer quando o Vitor Leque entrar em campo. Mas eu sei o que, que acontece quando o Parede entrar em campo. É, exatamente. Então vamos dar uma chance para essa galera, que já tem gente que já teve chance, ó. Então vamos investir nessa galera aí. Em relação à entrevista do Michel Alves, o Michel Alves, ele é aqui. Cara, é o Michel Alves.
Não, mas, ô Rafa, agora falando sério. Ele ia me chamar. É uma animação em pessoa. Pegaram, não, não, é que... Cara, é, que ele teria ficado um pouco pegaram bravo, o locutor, né? Do Love Songs, já falamos aqui. O Rafa Guber te oferece para ti uma música. É, isso aí é o Michel Alves. O Michel Alves, Michel Alvesando. Normal. Nessa semana, pessoal, aliás, que passou, junto de contratou o zagueiro Igor Nogueira, o volante Anderson. O volante Anderson Leite, o atacante Vitor Leque, eles estavam à disposição para o Bragantino, mas não enfrentaram, não todos. Eu, assim, antes de botar o Moraes, eu botaria o Vitor Leque. Exato, cara. O Moraes botaram para fazer extrema, cara. Bota o... Qual é que é a posição do Moraes? Lateral, isso aí o Rafa falou. Bota o Leque. Exatamente. E outra coisa. Se não der em nada, vai ser a mesma coisa que tá botando os outros. Exato, mas é. Diante do América, pessoal, vai estar à disposição o zagueiro. Pode estar à disposição o zagueiro Renato Chaves e o atacante Felipe Pires. Você primeira opção, esses caras mas, têm que entrar jogando. Exato. Não, e tem outra questão. É o seguinte, ó. Ah, não, mas esses caras têm que ter ritmo para jogar contra o América. Excelente jogo para pegar ritmo contra o Bragantino. Porque tu perder contra o Bragantino, exato. Lá. Era, né? Então faz o seguinte, dá ritmo pro cara pro jogo contra a América, contra o Bragantino. Tu sabe o que o Moraes vai te entregar, tu sabe o que o Parede vai te entregar, tu sabe o que o Pita vai te entregar, tu sabe. Esses tu já sabe. Então prepara esses que estão chegando para jogar e já põe a jogar. Daí tu põe lá, o Moraes já é insuficiente na lateral. Tu põe o cara como extrema. Que é isso? Né? Claro, eu não sou o técnico, eu não tô lá. É como o Rafa falou. Aqui são as nossas opiniões que a gente dá de quem tá de fora, de torcedor e tudo mais. Mas se tu tem os reforços à disposição, cara, esses caras têm que sair jogando, velho. Tem que sair jogando. Não dá pra esperar do Moraes, que o Moraes vai resolver o jogo. Pera aí. 9 horas mais 23 minutos. Você está acompanhando o Caju dos Rafas, temperatura de 11 graus e o pagode rolando solto aqui no bairro, que maravilha. Rodado Brasileirão. Será que tem jogador aí? Oi? Será que tem jogador aí? Eu moro próximo do Centenário. Denúncia! Não, não venham criar crise. Não venham criar crise. Pare com isso aí. Neutro. Cara, pare de criar crise dos dois. O pessoal está comemorando e vai até sexta, pelo menos, essa festa. Por isso o pagodão, né? Tem que comemorar. Não venho criar crise aqui. A gente não precisa, fica tranquilo. Isso aí aparece. Não. Essa semana é longa, Rafa. Não. Essa semana tá é longa, tranquilo. Recém-segunda. Recém-segunda. Segunda-feira. Calma, galera, calma. Rodado Brasileirão, a 20ª, no sábado, Ceará 1, Palmeiras 2, Goiás 1, Coritiba 0. Corinthians 1, Botafogo 0, Flamengo 4, Atlético Goianiense 1. No domingo, Inter 3, Atlético Mineiro 0, Atlético Paranaense 1, São Paulo 0, América Mineiro 3, Avaí 1, Cuiabá 0, Fortaleza 1, Bragantino 1, Juventude 0. E andamento pelo Brasileirão, na segunda-feira, Santos 1-0 sobre o Fluminense. Gol de Luiz Felipe aos 15 minutos do primeiro tempo. Vamos à classificação. Em primeiro, Palmeiras com 42. Segundo, Corinthians com 38. Terceiro, Fluminense com 34. O quarto colocado, Atlético Paranaense, também com 34 pontos. Zona de rebaixamento. Em 17º, Cuiabá com 20. 18º, Fortaleza com 18. 19º, Atlético Paranaense com 17. E lá embaixo, na zona de rebaixamento, em 20º, Juventude com 16 pontos. O seu próximo adversário, o América Mineiro, sábado às 4h30 do Jacone, que está em 13º com 24 pontos, Gubert. Deixa eu só falar uma coisa aqui, porque é o seguinte, eu, como mais velho aqui dessa live, eu quis ser solidário aos amigos e botar um óculos também, né, para ficar aqui que nem vocês. Claro. Mas, embora eu seja o mais velho, eu devo admitir vocês que eu não tenho maturidade para usar óculos, porque eu tô desde o início querendo fazer isso aqui, tipo assim, ó. Fechar os olhinhos assim, ó. E eu tava olhando antes. Ó, eu sabia. Ó. Ó. Ó.
Então eu tirei, porque não tem uma. Bah, não enxergo nada, cara. Vou comprar umas lentes. Não, eu leio os recados para o Google, não se preocupa, eu leio os recados. Tá. É, o que eu sabia que vinha já veio. Vem cedo hoje. Vou e botar, o América Mineiro, Gubert? E o América Mineiro, sábado? O Galo. Cara, o Galo do Coelho. Quase que o Santos toma não um Coelho. Ah, não. O Fluminense. O... Cara, mais uma vez aquela velha história. Jogo de vida. Espero que domingo de noite, quando nós fizermos a próxima live, eu não esteja aqui dizendo não deu, mas melhorou. E o jeito tem que ganhar. O jeito tem que ganhar. Infelizmente, já estamos nessa fase... que qualquer tropeço em casa vai ser muito difícil de recuperar. Então, esse início, lembrando que o retorno ele é a cópia exata do primeiro turno. O início é a parte da tabela mais, entre aspas, fácil para o Juventude. É onde o Juventude vai jogar com os times mais ganháveis é no início. É o América, depois tem o Botafogo, depois tem o Cuiabá. É agora. Se vai deixar para depois que vamos ganhar do Flamengo, vamos ganhar do Inter no Beira-Rio, vai ficar um saco isso aí. Então, é agora. Então, esse jogo ele é imprescindível. Se o Juventude quer alguma coisa nessas primeiras três rodadas... Vou tirar essa. Vou tirar essa que já passou. Mas vamos pegar esse jogo com o América, o jogo com o Botafogo e o jogo com o Cuiabá. Esses jogos são decisivos para as pretensões da Juventude. Digo isso sem a menor sombra de dúvida. Concorda, Tomada? Já tem um confronto direto. Né? É um confronto direto, porque o América também está... Eu não sei se ele está ainda na zona de rebaixamento, se ele está... Não, o América está em 13º com 24, e o primeiro que está na zona de rebaixamento, o Cuiabá tem 20 pontos em 17º. 4 pontos de diferença. Mas eu digo que luta contra o rebaixamento, porque o América também está nessas para não cair, entendeu? Então é um candidato direto, tu ganha, são 3 pontos que tu se aproxima dele e puxa ele para baixo. Então é uma decisão. Ó, o jogo de domingo, não sei se é sábado ou domingo, mas sábado. Tem contorno sábado. De decisão. É uma decisão para o Juventude. Jogo direto. Né? É, adversário direto, é um time que o Juventude pode ganhar, é um jogo vencível, né? Não, não... O Juventude ganhou do Ceará, que tá melhor do que o América Mineiro, se tu for ver no campeonato. Então, tem contornos de decisão esse jogo do Juventude contra. Não dá para inventar se tem reforços que podem jogar, tem que jogar, porque não tem mais tempo, cara. Como o Rafa falou, não tem mais tempo para nada. Né? Tu não pode pensar em outro resultado que não seja a vitória do Juventude contra o América para tentar se salvar ainda. Não é nem certo que vai se salvar. O Juventude vai tentar ainda se salvar, porque hoje o Juventude é o último do campeonato. Né? Então, um jogo vencível, né? Vou usar esse termo aqui. Para o Juventude contra a América, e a torcida do Juventude tem que fazer a parte dela, né, cara? Agora, eu acho que a torcida tem sempre que apoiar, né? Embora o Juventude esteja na lanterna, não dá, mas eu acho que é jogo para... Tem gol. E tem um golaço de pênalti do Ganso. Cara, 9 horas, Ganso, mais 30 minutos. Cavadinha. O Caju dos Rafas. E aí, Goberti? Tem gol? É, tem confusão. Tem confusão, então informa aonde é confusão, Guberti. Na Vila Belmiro, Ganso empata o jogo, Santos 1, Fluminense 1. Após o gol, Ganso faz uma gracinha com a torcida e leva o encontrão do zagueiro do Peixe. Que maravilha. Agora joga a bola. Cavadinha no meio do gol, aí foi fazer um grau ali, levou-lhe um safanão, mas aparentemente tudo certo. E ele voltou a jogar, né? Ele voltou a jogar. Ele... Depois de anos, né? Depois de anos. É, mas ele voltou a jogar e tá jogando em alto nível. O cara... Dizem que ele é meio preguiçoso, assim, pra treinar, né? Joga muita bola. O cara joga muito. Ele é preguiçoso até pra jogar, né, Rafa? Imagina treinando esse homem. É, mas ele tá... Eu acho que ele
ele acho que ele se tocou que a carreira dele podia ficar muito mais curta, né? É, demorou, né? E eu acho e ele voltou a jogar, tá jogando muita bola. Eu sou fã dele. Eu gosto Santos também. 1, Fluminense 1. Vamos nossas participações aqui do Alessandro Sebem. Boa noite, tem Rafa. Gol. Ivan. Antes do gol, vamos ao comentário do Alessandro Sebem. Quase metade infartou ontem, gurizada. Impressionante a expressão das pessoas do meu lado no centenário quando empataram. Mas a torcida pegou junto nos pênaltis. Tem gol aonde, Scaglione? Tem gol na Vila, virada do Fluminense. Agora Fluminense 2, Santos 1. Mas eu não vi quem é que fez o gol. Fluminense 2, Santos 1. Daqui a pouco vamos informar quem marcou o gol. Eu só queria dizer que eu jogava muito parecido com o Ganso, cara, quando eu jogava bola. É, mas na fase que ele tava preguiçoso. Ah, bom, eu queria entender essa fase. Qual que é do Fluminense, do Ganso? É mais no anímico mesmo, né? Na questão anímica. Fluminense 2, portanto, Santos 1, um jogo e da virar. Por mais que eu nunca tenha jogado nada, eu nunca corri que nem o Moraes, cara. Calma. Nunca. A outra calma. Coisa, ele usa uma faixinha. Sempre tive noção da minha bolinha, cara. Ele usa uma faixa no cabelo, né? Ele acha que Também. ele é o Marcelo, cara. Alguém Arias? falou para Arias? ele, cara. Marcou gol? Hein? Arias, isso? Ah, não sei, cara. Não vi. Não vi. Ah, Também João não terminei. Arias. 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 O Ademir José Kelly, Gubert, se quiser trocar de assunto, que a gente vai fazer isso, tudo bem. Comenta sobre o projeto com a Tia Saquete, pois não conseguia abrir a matéria no jornal. É, mas foi bem bacana do Rafa, Gubert, Tito Saquete e o Frei Jami Bétega, lançamento do álbum, Gubert. Olha, no momento que a gente está associado ao Frei Jami, eu posso dizer com segurança aquele ditado: azar no jogo, sorte no amor. Fale mais sobre isso, Gubert. Não, nós vamos fazer um show, né, no dia 23 de agosto, de lançamento do CD que eu e a Tita gravamos durante a pandemia. E esse show vai ser com a renda dos ingressos, a venda dos ingressos totalmente revertida ao projeto Mão Amiga do Frei Jaime. Então, no, nos enche de orgulho e vai ser muito, muito legal, porque para nós também é uma oportunidade da gente estar associado a uma causa tão legal e fazer um lançamento tão legal e importante para nós. Quando é o show, Rafa? Dia 23 de agosto, numa terça-feira. Ingresso R$50. R$50 com a renda toda para o meu amigo. E é um evento que vai ser lá na SIC, no Teatro da SIC, e as pessoas que estiverem presentes serão recepcionadas com um risoto. Opa! E um vinho, e vai ter um coquetel assim sensacional oferecido pelos parceiros do Mão Amiga. É uma sexta-feira, é isso? Terça-feira. Terça-feira. Frei Jami é grená como Ivan ou é papo? Alguém sabe? Eu sei só do time do Frei Jami em Porto Alegre. Eu sei que o Frei Jami tem um time em Porto Alegre, mas eu, a menos que ele me mande uma mensagem me autorizando, eu não vou falar. Bom, como ele é gremista, tem uma preferência em Porto Alegre. É gremista. O Frei Jami é gremista. O Frei Jami é gremista. Essa é a informação aí, oficial. Oficial, já acabou. Já. Acabei o quê, Ivan? Tu que sabe do time dos outros. Qual é o teu time, pergunto? O Alessandro tá certo. Alessandro, você bem, Ganso me lembra o W9. Depois ele corrigiu. Não. O W10. Depois ele corrigiu. É, talvez o W9, porque o W10 certamente não. Cara, o W10 estava jogando um campeonato municipal de Torres. Tem que cuidar com o talento. Um talento desperdiçado por falta de cabeça. Cara, né? O pior é que esse cara era um talento mesmo. Brincadeiras à parte, ganso à parte. Mas esse cara, tu via, cara, aqueles caras que tu vê jogando, é tipo o Moraes, tu olha jogando, tu olha o jeito de correr. Esse cara joga muita bola. 9 horas e 36 minutos, temperatura de 11 graus. Bronca.
Vamos agora falar do Caxias. Haja coração tomada. O Caxias ontem eliminou o Oeste nos pênaltis, 6-5. Anteontem, vocês estão tudo, vocês Grenazo, Alessandro, Ivan, estão tudo atrapalhados. Vocês chegaram a sábado, se perder sábado, nas datas. Sábado, 1-1. Sábado. Sábado. Não, a gente está bem. A gente está bem na live. O Rafa não sabe o horário do jogo do Juventude. O Ivan não sabe o dia do jogo do Caxias. Mas eu sei, o placar pelo menos, né? Ah, não. É bom. Não, isso aí já é importante. O Caxias, eu acertei, portanto, que ia sair nos pênaltis, hein? Eu acertei que ia acabar nos pênaltis esse negócio. O Caxias, portanto, venceu nos pênaltis 6-5. No tempo normal, 1-1. Também errou cobrança de pênalti no tempo normal. Levou um golzinho ali na reta final. Tomada, haja coração. O Caxias pressionou, merecia a vitória, mas na reta final quase deu um sustão. Aliás, deu um sustão. É que assim, ó, lá no Caxias, esse tipo de classificação tem que ser épico, né, cara? Não pode ser uma coisa tranquila, assim, tipo, ah, meteu 3-0, tá tranquilo, né? A gente sabe que o Caxias tem essa fama, né? Tudo é mais difícil. Tudo é mais difícil, né? Mas, assim, eu acho que o Caxias tem várias lições dessa classificação. Eu acho que o Caxias pode tirar. Primeiro, né? O Caxias tem que estar ligado o tempo inteiro. O tempo inteiro. Nesse tipo de mata-mata, tu não pode dar mole um minuto sequer. Ou um escanteio sequer. Por quê? O Caxias, no final do jogo, depois de perder pênalti no tempo normal, depois de perder várias chances de matar, tomou um gol e poderia ter ruído tudo nos pênaltis. Né? O Caxias teve sorte, não, competência de ganhar nos pênaltis. Porque não é uma questão de sorte, né? Uma questão de competência. O Caxias foi competente nos pênaltis. Mas eu acho que essas lições dessa classificação contra o Oeste, o Caxias tem que levar agora contra o Real Noroeste. A gente está com os pontos cardeais, né? Oeste, Noroeste, enfim. Tem que levar contra o Real. É sinal bom isso, hein, para subir. Assim, o Real Noroeste tomou 5 gols em 2 jogos. Tudo bem, mas eles fizeram 5 gols em 2 jogos também. Né? No jogo da casa deles, eles fizeram 5 gols contra o time do Anápolis. Então, o Caxias tem que... foi uma classificação sensacional, cara, com a presença da torcida, muito emocionante, né? Muito emocionante foi... enfim, depois eu até quero comentar um... 7 mil, né? O público no centenário, mais ou menos, estimado. Foi muito bacana. Mas o Caxias venceu mais um campeonato da Série D contra o Oeste. Né? Se classificou, passou por um time de São Paulo, sofreu. Né, sofreu, eu digo sofreu por causa do final do jogo, né, tomar aquele gol ali, geralmente o time que faz o gol no final, que busca o empate, ele vai com mais moral para os pênaltis, essa foi minha preocupação, quando eu disse, os caras empataram, os caras tinham chutado acho que 2 bolas em 180 minutos, né, daí os caras vão lá e fazem um gol no final, cara, em tomada. Aí gera uma tensão pro time que tomou, mas o Caxias conseguiu, né, nos pênaltis, manter uma tranquilidade, classificou, e eu acho que todos esses pequenos detalhes, né? Quando tem chance de matar, tem que matar. Né? É o segundo pênalti que o Caxias perdeu, né? O Caxias perdeu o pênalti lá e aqui. O Sodré, né? O Sodré errou os 2 pênaltis, né? Ainda por cima. Mas, bom, isso também é do jogo e acontece. Mas o Caxias tem que cuidar com esses detalhes, cara, sabe, que não jogou mal, o Caxias não jogou mal, o Caxias criou chance, né? O Caxias podia ter matado o jogo, o goleiro deles também foi muito bem, né, antes do pênalti perdido, o Caxias... 9 horas mais 41 minutos, você está acompanhando o Caju dos Rafa, estamos falando do Caxias que venceu nos pênaltis o Oeste,
6 penalidades, acertado Caxias. Goleiro André também defendeu uma penalidade. Tomada, está de volta. É, eu peço desculpas porque aqui o meu sinal está um pouco fraco. E às vezes dessa... Aqui na Juventude. Essa oscilação. É, o sinal está fraco, está caindo. São sinais, Gubertinho. Olha aí quem está caindo. São sinais. Olha o sinal. Gubert chegou a acompanhar ontem aliás, no sábado o Caxias ou não? Acompanhei no sábado o Caxias e no domingo o Real Noroeste. Sério que o Real Noroeste? Acompanhei ontem, assisti pela internet. Oh, Rafa, seria um sinal essa tua queda? O que que tu me diz? Será do que... Juventude. O Ivan falou Juventude, eu caí de novo. Será? É. Perdi um pouco do meu otimismo aí, cara. Mas assim, ó, eu vou te dizer, eu vou dizer uma coisa que eu acho que também foi bem importante. A presença de público no Centenário. Eu fui no ano passado contra o ABC, eu fui no primeiro jogo do Caxias com o ABC no Centenário, e tinha colocado R$50 no ingresso, e estava morto o Centenário. Estava morto. Não, o Centenário não pulsava. Entendeu? Porque, cara, ingresso a R$50, tu não vai levar. Então, a direção do Caxias fez um golaço, cara, quando botou o colocou o ingresso a R$5 nesses últimos jogos do Caxias, um grande público, a estimativa de 7 mil pessoas no Centenário, mas o público pagante foi de 5.551 pessoas, renda R$35.795. Gubert, esse jogo do Caxias contra o Oeste, 1-1, torcedor Grenat, tem que fazer um teste para cardíaco, né? Jogo com... Cara... É assim, ó. É aquela legítima coisa que, para quem tá no estádio, é um horror enquanto a coisa tá acontecendo, mas depois que termina, é a melhor coisa que poderia ter acontecido. Rafa, tava falando aqui que pro torcedor do Caxias que tava acompanhando, certamente foi um horror, né? Aquele final. Agora, depois, o profeta do acontecido. Depois de acontecer... É o melhor que poderia ter acontecido. Porque se o Caxias, olha aqui, ó, se o Caxias toca 5-0 no Oeste, pode ser sangue doce, nós estaremos dizendo aqui, mas o adversário era muito fraco. Vamos ver agora. Pegaram um time que era uma baba, o quarto colocado, não era nem para ter classificado. No momento que tem um jogo assim, a emoção... Cara, o torcedor que foi nesse jogo... certamente vai no próximo, cara. Isso é um jogo que incendeia, é uma festa. Depois que passa, é a melhor coisa. Que foi quando a mesma coisa quando o Juventude ganhou do Londrina, lá na Série D de 2013. É aquele heroísmo que dá aquele animada na galera. Então, assim, ó, eu estava falando também que eu assisti os dois jogos. Assisti o Caxias e depois eu assisti ontem o Real Noroeste. Que belo ontem, domingo, hein, Gubertinho? É, não. Eu gosto de futebol, né, cara? E assim, eu queria ver porque... Queria ver qual é que é do time, que até porque a gente comenta aqui, né? Mas assim, tu vê que aconteceu nos dois jogos aquela coisa do time que entra... Tu vê como é louco, né, o futebol, e apaixonante também por isso. O Real Noroeste tinha tomado uma sapecada. 3-0. O goleiro é um horror. O goleiro, anotem. O goleiro do Real Noroeste é um horror, cara. Ele não consegue pegar uma bola firme, cara. Ele é um horror. Aí os caras vão para os pênaltis, fora de casa, com a torcida toda contra, tomaram 3-0 na cola. O goleiro, que é um horror, os caras batem 4 pênaltis, ele pega 3, cara. Nenhum foi para fora. Ele pegou 2 pênaltis no mesmo lado, daí tem levou gol. O terceiro gol e aí... tem gol e é do Santos. Santos sempre passando. Santos, dentro ou fora do alçapão, jogam de jogar, és o leão do mar, salve o nosso campeão. O Santos 2, Fluminense 2. É.
por sinal, esse não é o hino oficial do Santos, é o hino que ficou, que caiu nas graças, mas não é o hino oficial do Santos. Falando sobre o Real, deixa eu ver o gol aqui, falando sobre o Real Noroeste, então assim, ó, eu até acho que como o Real Noroeste seria pior para o Caxias em relação a até o adversário, eu não sei porque eu não vi os dois jogos, tá? Só vi esse. Uhum. Mas se por um acaso o Anápolis tivesse ganho nos pênaltis, eu acharia que em termos anímicos chegaria em igualdade de condições com o Caxias, porque os caras teriam uma remontada ali, cara, e conseguindo ganhar nos pênaltis, eles iam chegar com a moral lá em cima. O Real Noroeste, cara, acabou ganhando heroicamente nos pênaltis, mas tomou uma sapecada, né? Aí não se sabe se é porque o time, por estar muito folgado, o cara fez 5-2, dali a pouco chegou meio com o corpo mole, aí vamos ter que ver. Mas, eu assisti o primeiro tempo do Caxias, depois eu tive que sair para trabalhar. Cara, assim, ó, sinceramente, sem brincadeira mesmo, no meu entendimento, pelo que eu vi até agora, o Caxias é muito superior. O Caxias está sobrando nessa Série D. Assim, ó, eu não tenho... A gente fala que a Série D é um campeonato difícil de acompanhar, porque tem jogos lá de cima que a gente não está vendo, eu não estou acompanhando o que está fazendo o Manaus, eu não sei. A gente vê a pontuação, mas não vê os caras jogando. Agora, pelo que eu acompanhei até agora, e aí incluo o Real Noroeste, o Caxias está sobrando nessa Série D. O primeiro tempo do Caxias, cara, jogando bola, é bonito. O Caxias está jogando bem, cara, tá bonito de ver. Sabe? Então, acho que o Caxias é franco favorito nesse mata-mata, mas, que nem o Rafa falou, franco favorito, cara, tá lá, amassou os caras, brincou de perder gol, o cara, quando vê uma bola marota dentro da área, pimba, gol. Então, atenção, mas o Caxias, bola por bola, o Caxias tá com a faca e o queijo na mão. Eu acho que da classificação do Caxias fica claro, a festa da classificação, do jeito que foi, nos pênaltis, tinha mais de 7 mil pessoas no estádio, não tinha só 5.500 pessoas, tinha mais lá no centro. Público pagante na tomada. É, mas tinha mais, com certeza. Mais sócios, criançada. Mas, né? A gente sabe que chega de jeitinho, ó, embora chegue de jeitinho, é assim, ó, vamos lá, vamos falar entre nós aqui que nós podemos, tá? Ninguém está ouvindo a gente. Só entre nós, tá? Cara, o Caxias está subsidiando os ingressos. Porque o preço mínimo da CBF é 10. 10. Então o Caxias está subsidiando, certo? Então, assim, embora não tenha jeitinho, se o Caxias anuncia menos gente no Borderô, é menos grana para pagar para a CBF. E assim, ó, tô dizendo que o Caxias faz falcatrua? Não. Cara, os estádios estão sempre menores. A gente sabe que é assim que funciona. Eu não fui no Centenário, mas todo mundo falou, e eu vi pela TV, cara, tinha bem mais do que 5 mil pessoas. Tinha mais. Bem mais. Mas tudo bem, tudo certo, também não faz diferença no final das contas. O que vale é o apoio, e estava acontecendo. E cantaram muito ao fim, né? Ficou, além, né, da questão da classificação, são essas lições que o Caxias tem que tirar. Não é feio tirar lições, né? Nós classificamos, claro. Foi tudo perfeito. Cara, não foi. A gente podia ter matado o jogo, não matou. A gente errou pênalti. Numa desatenção, a gente tomou um gol no final que poderia ter botado tudo por água abaixo, né? Então, classificou, maravilha. Aprendeu, né? Tem que tirar essas lições, maravilha. Vai forte contra o Oeste. Zera tudo agora. São mais dois jogos, né? Um lá no Espírito Santo e um em Caxias. Como o Rafa falou, por aquilo que eu vi, tá? Eu tinha visto o primeiro jogo do Real Noroeste contra o Anápolis, só que daí o que aconteceu? No jogo do Real Noroeste contra o Anápolis, o Anápolis teve um jogador expulso. E daí estava 5-1 para o Real Noroeste. Né? E o Anápolis conseguiu diminuir e tal. Agora, eu acredito que os dois times, se tu botar no papel os dois times, o Caxias é melhor que o Real Noroeste. Bem melhor, né? Bem melhor. Melhor que o Real Noroeste. Agora, cara, é mata-mata. Um jogo que tu faz ruim, pode botar tudo.
assim como o Caxias pode voltar classificado do Espírito Santo, né? O Caxias pode fazer o jogo da vida lá, classificar, tem que ficar muito antenado. Mas eu estou muito confiante. Eu estou confiante porque o time do Caxias também tem uma coisa diferente do ano passado. O ano passado tu via que o Caxias... Era um acaso o Caxias ter decidido contra o ABC. Era um acaso, sabe? O Caxias foi lá e eliminou a Portuguesa nos pênaltis. Lembra como é que foi? A Portuguesa foi o Deus do Sacuda, rapaz. Aquele jogo era para o Caxias ter tomado uma goleada. O jogo de volta. Né? E foi. Depois o Caxias passou mais uma, que eu não lembro contra quem era, contra quem foi depois. Que também, cara... Não, foi mais fácil. O Caxias classificou mais fácil. Só que depois, o que, que aconteceu? O Caxias pegou o ABC e dava para ver que não ia conseguir passar. E dessa vez eu vejo o Caxias mais um time mais forte, um time que está se impondo, um time que está sabendo sofrer, né, algumas coisas. E eu estou muito, muito confiante, cara, no Caxias. Tomado a gente. Eu acho que... assim, ó. Pode falar, Gubert, pode falar, pode falar. Daí que o Rafa foi. Foi comemorar a vitória do Caxias. Vou falar com o cara, assim, o cara tá aí, tá louco, falta de consideração. Vou ler aqui alguns comentários do René Bagatini. Boa noite, amigos, Rafas e amigo Ivan. Gubert, foi? Acabou ou ainda temos esperança? Verde é a cor da esperança. Fabrício Cogueto, voltei. Valeu, Fabrício Cogueto. O René Bagatini, fazia tempo que não chorava na arquibancada. Será que é vergonha homem chorar? Chorei calma, sábado. René. Calma, René. Temos vergonha. Mais dois degraus ainda. Não, eu... Sobre isso, Tomada, a gente tem que parabenizar o Marcos do Caxias, que fez uma bela ação com o seu Ademar, que foi homenageado, ele estava emocionado no jogo de sábado, como muitos torcedores grenás, uma bela homenagem para o seu Ademar. É, eu acho que foi um golaço da direção do Caxias o que fizeram com o tio Dema, né, como eles chamam, no final do jogo, um repórter agora que eu não lembro, do Pioneiro, tirou uma foto dele chorando no alambrado, emocionado, né? E já digo aqui pro René que não é feio chorar, cara. Quando a gente tem essas emoções, né? Aflora mesmo, é o amor que tu tem pelo... Bruno Tomeschini, fotógrafo. E fizeram uma ação com o tio Dema, o André e o presidente Paulo César Santos, de entregar a camiseta do jogo para ele. Sensacional. Cara, isso é o que eu digo. É esse vínculo do torcedor, né, com o clube. Você sabe o que representa? O Rafa já ganhou camiseta, né, do Juventude. Eu ganhei uma camiseta do Paulo César Santos, uma vez, do Paulo César Tatu. Ganhar uma camisa do Paulo César Santos? Ou... Vou ganhar, eu espero que um dia o presidente... Tá acompanhando na live. Mas uma vez eu ganhei do Paulo César Tatu uma camiseta do Caxias. Que nos acompanha isso, lá, cara, é emocionante. Eu fiquei, quando eu vi a ação nas redes sociais, eu fiquei emocionado. Eu fiquei emocionado. Cara, eu mandei um WhatsApp pro presidente do Caxias parabenizando isso. Porque assim, todo mundo sabe, eu critico. Quando tem que criticar, eu critico. E quando tem que elogiar, eu elogio. E essa ação aqui foi um golaço da direção do Caxias, porque... isso vai estar na memória desse torcedor, do próprio André, né? Que é uma tarde histórica. Ele fez uma defesa sensacional nos pênaltis. Um cara que esperou o tempo dele chegar para ser quase titular. Saiu. Oi? Quase saiu do Caxias. Quase saiu do Caxias. Continuou. E, chama... e tem um vídeo agora que está rolando, que fizeram um vídeo, né, da chegada do torcedor. Cara, a gente precisa humanizar o futebol. E isso, cara, tu reconhece. É o clube reconhecendo o amor do torcedor. Sabe? E eu tenho certeza que o tio Dema vai guardar essa camiseta com todo amor e carinho, cara, do mundo. Dá pra ver. Eu falei, eu fui contra o ABC no ano passado e não tinha esse calor da torcida que teve nesse jogo contra o Oeste. Né? E eu dizia, a gente tem que baixar o ingresso, a gente tem que lotar. Depois a gente se vira, cara. Eu prefiro ter 7 mil pessoas a R$ 5 do que ter 1.500 a 50.
Então põe a galera lá no estádio. A galera voltou, sente o orgulho de ser Caxias de novo, porque vê que os caras estão lutando até o fim. E por isso que eu estou acreditando no acesso, cara. Porque parece que lá no Caxias deu um estalo, deu uma virada de chave, sabe? Tem ações de marketing, dá para ver agora, cada um atuando na sua área, as pessoas dando condições, a direção dando condições, não está atrasando salário, não está fazendo loucura nenhuma. Então está convergindo tudo para o acesso. E, cara, a cereja do bolo dessa classificação foi essa ação que o tio deu. Cara, isso é. O Rafa tem uma frase sensacional, né? Que o futebol é a coisa mais importante dentre as coisas menos importantes, é isso, né, Rafa? E quando a eu frase vi... não é minha, adoraria que fosse, mas é uma frase que eu também ouvi e ficou para mim para sempre, assim. É. E quando eu vi a foto do tio Dema chorando no Alambrado, cara, aquele choro ali representa toda a torcida do Caxias. Toda a torcida do Caxias. Cara, uma torcida que sofre, que tem 5, 7 anos na Série D, que né, teve, pô, batendo na trave 2, 3 vezes para subir e não subiu, e viu o arquirrival ir para uma Série A, sabe? Que isso também machuca o torcedor, né? Pô, teu arquirrival tá na A e tu tá na D. E nesse momento que o Caxias parece que tá forte, que o Caxias tem uma classificação sensacional histórica, né, para as pessoas que estavam lá, que tem uma foto emblemática dessas, e o clube chama esse torcedor para dentro do clube, entrega uma camiseta do herói do jogo para ele. Ah, cara, eu fico arrepiado. É. Eu fico arrepiado. Então, ó, eu não sei quem é que teve a ideia lá, né? Se foi o Paulo César, se foi o Vieira. O meu parabéns é para toda a direção do Caxias, que entendeu que a força da torcida do Caxias pode empurrar o time, assim como empurrou no sábado. E nesse gesto, cara, de entregar essa camiseta aqui pro torcedor, cara, eu fiquei emocionado. Eu senti orgulho de ser torcedor do Caxias. Essa ação aqui dá orgulho do cara torcer pro clube. Porque é o clube reconhecendo o torcedor. E tá de parabéns, cara. Eu, sem palavras. Quando eu vi essa ação foi instantânea, né? Terminou o jogo. Foi sensacional. Já rapidamente, no dia seguinte, praticamente, já fizeram essa ação. É. Deixa eu só ampliar isso aí, Rafa, que eu acho que essa ação e essa emoção, ela não representa só o torcedor Grenal, ela emocionou todo o amante do esporte. Porque hoje, quando eu vi essa cena, que foi vocês que botaram ele no grupo, foi o Rafa que botou no grupo, eu me emocionei. Eu senti a emoção do tio Dema, né, que tu falaste, né? Isso. Eu senti a emoção dele, eu fiquei feliz por ele. Porque eu sei o que é amar um time de futebol e eu consigo imaginar a alegria desse senhor. Então, essa atitude aí da direção do Caxias, ela orgulha todo amante de futebol. Eu fiquei muito emocionado com essa ação. E assim, ó, eu falei lá atrás, quando nós começamos o campeonato, quando terminou o gauchão, eu falei, essa atitude do Caxias... que foi aquela última rodada que a direção do Caxias teve uma atitude profissional, que a torcida estava no papel dela de querer que entregasse. Isso aí a gente discutiu amplamente naquele momento. Mas eu disse, esse ano o Caxias está diferente. O Caxias está cuidando da vida dele. O Caxias está com outro pensamento. Que a gente falou aqui muitas vezes que o Caxias muito... essa coisa de estar de olho no juventude, de misturar a rivalidade com a paixão e esquecer, às vezes, a coisa própria. Naquele momento, eu disse, esse ano o Caxias está diferente. Nós falamos várias vezes aqui no debate. Naquela semana, para mim, eu disse, cara, o Caxias está diferente. O Caxias está diferente e isso está... Cara, o trabalho, ele acaba recebendo, né? Ele rende frutos, né? E só voltando um pouquinho, só para não perder o fio da meada, lá atrás... Quando o Rafa falou de lições que o Caxias tem que tomar, né, nesse jogo dessa situação aí, eu acho que é importante, Rafa, porque tu frisou ali que o Real Noroeste ganhou, mas teve um jogador expulso, né? Isso é fato, estava 2-0 e teve um jogador expulso. Mas também é fato
que a gente já cansou de ver times jogando com um a menos e o time não consegue dar o jeito. Os caras fecham ali atrás, faz duas linhas de quatro, deixa um cara perdido lá na frente e os caras não conseguem furar esse bloqueio. Então, eu acho que a lição mais importante, ou mais uma das lições importantes que o Caxias tem, é que esses caras sabem aproveitar um jogador a mais. Então, nesse jogo de ida, é começar em 11 e terminar em 11. Não dá para dar sopa para azar, tô avisando. Caxias jogou com André Lucas, Marcelo, Wesley, Thiago Salles, Renan Siqueira, Amaral, depois o Davi Lopes, TT, depois o Vidalete, Bustamante, depois o David, Diogo Soda, depois o Diego Matias e Michael Assis, depois o Igor Goulart. E o Batista, que marcou o gol aos 41 minutos do primeiro tempo. E nos pênaltis, o Thiago Salles, o Marcelo, o Batista, o Diego Matias, o David e o Renan Siqueira acertaram. E o Davi Lopes perdeu. Já o Oeste acertou 5 cobranças. Calma aí, Gubert. Mas na sexta, o Tite bateu e o goleiro André defendeu. Caxias classificado. Gubert, a informação terminou aonde? Eu ia dizer palpite. Mas terminou em... na vila mais famosa do mundo. Termina Santos 2, Fluminense também 2. O gol do e Santos agora é o que, que vem, Rafa Sgarione? Palpites! Com apoio de forasteiro. Gente, nós estamos muito sincronizados. Nós estamos lá, as nossas tabelinhas aqui, se o Sport TV descobre a gente, cara. Nós vamos só falar lá do futebol de centro do país. Vamos então ao palpitão, daqui a pouco vamos ler os comentários, muitas participações. Série D do Campeonato Brasileiro, no sábado, Caxias 1, Oeste também 1. O Tomada falou que dá 2-0 para o Caxias. O Gubert, quem diria, falou que dá empate 0-0. Parabéns, Gubert. 0-0. E eu falei que dá 2-0 para o Caxias. Nas oitavas de final, domingo, dia 7 de agosto, às 15 horas, tem o Real Noroeste e Caxias, jogo no Espírito Santo. Tomada, seu palpite. 2-1, Caxias. 2-1 para o Caxias. Tomada. Gubert. 2-1. Pra quem? Ah, tô, né? Pô, oi, Ivan. Tá me estranhando, cara? 2-1 pra quem? O Real Noroeste, óbvio, cara. Tá louco? Quer que eu fique torcendo pro Caxias ganhar pra acertar o palpite? No mínimo, espero insistir. Eu acho que vai dar 2-0 para o Caxias. Eu só quero fazer uma cena muito bonita agora do futebol, né? O Ganso trocou a camiseta com o jogador do Santos e saiu vestido com a camiseta do Santos. Né? Todo mundo sabe a identificação dele, que ele é um menino da vila também, né? E, sim, claro, tem as questões, né? Vai ter torcedor chiando, que agora ele é torcedor, claro, jogador do Fluminense, né? Do Santos. Ah, cara, isso aí é o cara reconhecer onde ele tá aí. Mas tudo bem, então, Fabinho. Mas isso a gente gosta que não é o nosso time, né, Rafa? É! Tá enlouquecendo, cara! Ai, ficou bonita essa live! Agora a live melhorou. No palpitão da Série D até o momento, o Tomada com 9 palpites e 3 resultados. O Gubert com 7 palpites e 2 resultados. E eu acertei 9 palpites. Vamos agora para a Série A do Brasileirão. No domingo, o Juventude perdeu para o Bragantino, Red Bull Bragantino, placar de 1-0. O Gubert falou que está 2-2. O Tomada disse que dá 3-1. E eu falei que dá 2-1 para o Bragantino. Portanto, ninguém acertou o resultado. Os palpites, o Tomada e eu acertamos. Na próxima rodada, sábado, às 16h30 da tarde, Gubert, Juventude e América Mineiro no Jacone. 1-0, Ju, gol do Moraes.
Tomada. Eu já tô no desespero, cara. Eu quero ver ele correndo pra meu, comemorar o gol. Bah, aqui, ó. Tomada. Bah, eu acho que vai dar. Ó, eu sei que eu vou ser muito xingado. Capaz. Vou ser muito xingado. Mas eu vou botar 2-1 pro Juventude. Grande, 2-1. Tava esperando uma cortesia aí, tia. A cara de pau é impressionante. E eu acho que dá 1-0 para o Juventude diante do América Mineiro. Até agora no palpitão. O Gubert tem 3 palpites e 2 resultados. O Tomada tem 8 palpites e 1 resultado. E eu tenho 6 palpites e 3 resultados. O palpitão aqui do Caju. Tô na lanterna da Série A, inclusive na live. É. Mas tu tá cobrando com o teu time aí. Não, tamo junto. Tamo com 3 vitórias, 2. Antes da gente ir o destaque final, vamos às participações aqui da live do Bruno Sartor. Boa noite, amigos. Oeste chutou 2 bolas ao gol nos 2 jogos e fez 2 gols. Caxias perde muito gol. Isso não pode. Abraço. O Alessandro Sebem. Que torcida sábado. Lindo de ver a festa. Pegou junto o jogo todo. Se caísse, seria inexplicável. Verdade. Era tragédia. Lembra que eu falei que se o Caxias caísse fora contra o Oeste, não seria um fiasco. Seria uma tragédia. Né? Porque o time do Caxias era melhor que o do Oeste. Né? Por isso que não dá para dar mole. O Alessandro Sebem tinha de 8 a 9 mil. O Centenário encolheu. Quem estava lá sabe. Uma pergunta para o Tomada. Você está na Alemanha? Não, cara, eu não estou na Alemanha, estou em Gramado. Bem pertinho. Ah. Mas eu estou em Gramado. O René Bagatini para o Gubert secou. De leve. Secou de leve. Gubert, não comenta. O Anderson Berti dos Santos, 5 mil pagantes, 3 mil sócios, mais a criançada. O Regis Daniel Luz, o Centenário estava espetacular. Certamente, no mínimo, 8 mil pessoas. Foi de arrepiar e quase infartar, com certeza. O Bruno Sartor, boa noite, amigos. Esse Real Noroeste é o time que o Juventude sofreu para passar na Copa do Brasil? É esse mesmo. É, foi o time que o Juventude ganhou de 1-0. Eu acho que foi gol de pênalti, não foi? O Gubert deve saber. Eu tava aqui pensando no destaque final e me perdi. O que é? O Real Noroeste. Foi. Não, o Ju ganhou com gol de falta do Chico. Ah, um gol de falta. O goleiro e o goleiro teve um, sei lá, um mal súbito ali. Caiu, a bola passou por cima dele. O Alessandro Sebem falou tudo, o Gubertinho incendiou no final de emoção. Claro. Wesley e Sodré choraram. Acho que isso traz a torcida junto, muito mais junto. E os jogadores, pela primeira vez no campeonato, sentiram o sentimento do torcedor. A tendência é que tenha mais gente no próximo jogo. Se continuar com esse valor de R$5. Quem foi, vai de novo, certamente. E quem não foi, gostaria de estar lá. E vai no próximo. Exatamente. Faltam apenas 4 jogos. O Anderson dos Santos. O time de ontem só tinha um remanescente. O René Bagatini. O Bustamante pagou o investimento. Empolgou. O choro do Wesley foi demais. O André, monstro. O Anderson dos Santos. O Caxias é um time muito ético. O Alessandro Sebem. Estádio pequeno, gramado deles, pelo que vi, um horror. Perfeito, é um horror. Aquilo ali é um horror. Série D, meu amigo, é isso aí. Série D. O René Bagatini, um time mais encorpado. O Ademir José Kelly, Santa Cruz, eliminou o Retrô. Subimos uma posição na geral. Olha só que interessante isso do Retrô. O Retrô era o time de maior investimento na Série D. Tá? Opa, é bom isso. E o Santa Cruz, né? Eu queria mandar um abraço pro meu amigo Eloy, do Santa Cruz, que é direto, trabalha lá, supervisor de futebol no Santa Cruz. E o Santa Cruz está com uma dificuldade imensa, cara. Imensa. Salários atrasados e um monte de coisa.
só que meu amigo do próximo jogo do Santa Cruz vai pulsar, porque é a maior torcida. Horror. Eu prefiro mil vezes pegar o Retrô do que pegar o Santa Cruz. Com certeza. Do que pegar o Santa Cruz. Independente da fase. O José Santos, boa noite a todos. Abraço aos amigos Rafael Gubert, Rafael Sgarolin e ao Ivan Sgarabotto. Mais um excelente debate. O Regis Daniel Luz, no vídeo, disseram que a ideia foi do André. Baita ideia do André. Sensacional. André defendendo pênalti, goleiraço. O Regis Daniel Luz. O André é um cara, gente, boníssimo. Boníssimo. Eu participei de uma live com ele no Democracia Grenal. Ele é tímido. Ele é muito tímido, assim, mas é um cara muito humilde, muito, muito bacana. Eu fiquei feliz pelo Caxias e pelo André. E se a ideia foi do André, e a direção comprou a ideia, tanto é que fez, né, aquilo que tinha que fazer, dá para mostrar ainda o quanto ele é especial, o André, e merece. Só um detalhe, o segundo gol do Fluminense foi do Arias, né, mas o chute foi de fora da Arias. O Regis Daniel Luz, Vitória da Caxias 2-1, o Anderson Santos, Vitória da Caxias 2-0, o Fabrício Covieto 2-2, o René Bagatini 3-1 para o América, o Regis Daniel Luz vai dar 2-1 para o América sobre o Juventude, o Covieto 2-1 do América sobre o Juventude, o Marcos Zecali, Ser Caxiazinho, oitavo na geral, abraços, e para finalizar, o Regis, o Retrô e Brasiliense, as melhores campanhas da primeira fase caíram. O Alessandro Sebem, Ivan chorou muito sábado pela vitória do Caxias e domingo pela derrota do Ju. Vai saber. 10 horas mais 13 minutos. Vamos agora ao destaque final. Seu destaque final, Rafa Gubert. Bom, meu destaque final hoje é o seguinte, olha só, cara. A gente aprende algumas coisas, muitas coisas a gente aprende ao longo da vida, né? Outras delas a gente esquece e não lembra jamais. Quando eu era criança, a pessoa que me fez ser juventudista, o meu avô Ângelo, né? E ele era muito radical, assim, no futebol. Ele era um cara que tinha que ser juventudista, porque juventudista, porque... Tá, ele me ensinou assim, esse lado radical. Ele conseguiu, de certa maneira, me tornar um juventudista, você sabe, de quatro costados. Anos mais tarde, eu já na minha adolescência, eu conheci o sócio do meu pai. Meu pai era advogado, né, como vocês sabem, e o sócio do meu pai, ele era Grenar. O Valmor Vitek, advogado e torcedor Grenar. E ele me falava assim, ó, cara, eu sou do Caxias, mas eu não consigo torcer contra o Juventude, porque o Juventude era o time do Dr. Percy de Vargas, Abreu e Lima. Eu não consigo torcer contra o Juventude, porque isso ficou na minha cabeça. Cara, tô falando isso porque ontem eu tava no programa do Esporte... O Debates em Campo Neutro 3.0 com o Beto, Forner. E eu falei para ele uma coisa que é o seguinte, cara, eu tenho uma tendência a secar o Caxias, mas quando eu penso, que nem eu tava ouvindo os pênaltis, eu não tava mais vendo que eu tava dentro do carro, trabalhando. Quando eu penso em amigos meus do Caxias... E já que eu falei em dois advogados brilhantes, vou falar de um terceiro agora, eu tenho uns amigos do Caxias que eu gosto tanto, cara, que embora você sabe o quão juventudista eu sou, cara, é impossível eu não ficar feliz pela alegria dos amigos que eu gosto tanto. Então eu falo isso e eu quero deixar o meu abraço muito carinhoso pro Rafa, pro Beto Forner, pro meu querido amigo Duda Costa, pro Felipe Gremelmaier, e hoje eu quero deixar um abraço muito especial para um amigo meu do Caxias que eu gosto muito e que hoje eu tive a oportunidade de falar com ele e que ele, mais uma vez, ele foi sensacional comigo, que é um amigo de todos nós aqui, que é o Celso Gomes. Então, um beijo pro Celso, o Celcinho.
o Celcinho. Cara, hoje, assim, eu ganhei o dia por causa do Celcinho. Grande, eu Celcinho. Queria deixar, então, o meu abraço e meus parabéns. E, obviamente, a todos esses amigos grenás, ao Fabrício Cogueto, ao Alessandro, o Renê e toda essa galera do Caxias aí, parabéns. Eu tô sempre secando, mas eu fico feliz por vocês também, cara. Tá? Vocês merecem. Um abraço e boa noite. O Renê Bagatini, poeta agora, Gubert. E o Fabrício Cogueto com a mensagem especial, o meu destaque final é que o nosso Juventude vai cair. Tomada, seu destaque final. Cara, eu fiquei emocionado com o destaque final do Rafa e fiquei sem palavras. Eu não pude estar no Centenário sábado por um compromisso que eu tinha em Porto Alegre e fiquei acompanhando por aplicativo. E o desespero que eu tava no sábado, eu tava acompanhando por aplicativo, aquilo trava, aquilo não... Enfim, eu não podia... Até que no final, eu disse, quer saber? Eu peguei o celular, botei no YouTube lá e vi os pênaltis escondidos num canto lá, isso não quero nem saber, cara. E ver uma coisa muito bonita, cara, aqui, da classificação, é rever o torcedor do Caxias lá, sabe? Eu queria estar lá, eu já marquei para ir ver o ponto do Real Noroeste, né? Só que eu tô naquela, pô, não fui nenhuma e classificou, só falta eu ir, né? Aquele medo normal do cara. Mas eu acho que é o resgate da torcida do Caxias e ver a emoção desses torcedores, como o tio Demo, quando nesse momento a minha esposa fica acendendo e apagando a luz aqui, parece que eu tô numa boate. Pensei que tava lá num foguetório ali, já. Pois é. Mas, enfim, e espero que o torcedor Grená empurre, né? O Caxias contra o Real Noroeste, que a gente possa ficar só dois jogos do acesso. E isso que o Rafa falou, né, me pegou desprevenido, porque eu não sabia que ele ia fazer esse destaque final. Eu também, cara, por muito tempo, assim, eu fui um cara mais, como é que eu vou te dizer assim, mais incisivo na secação, sabe? E depois, quando eu comecei a estudar futebol, tem coisas assim que tu vê que não é bem por aí, e tu cria muitos amigos no futebol. Cara, às vezes eu me pego torcendo pro América Mineiro porque eu tenho amigos meus do América Mineiro. Assim como eu torço, às vezes, pro pessoal do Palmeiras porque tenho meus colegas que são do Palmeiras, porque são meus amigos, né? Isso acaba acontecendo. Mas só o futebol pode proporcionar isso aí, né? Só essa amizade, né? Aqui, esse clima maravilhoso aqui do Caju dos Rafas, né? Da corneta, dos caras que estão puteando e tal. E que a gente possa levar isso adiante, né? E isso possa continuar sendo saudável por muito e por muito tempo. E, cara, se o Caxias subir, vai ser bom, inclusive para o Juventude. Inclusive para o Juventude. Né? Porque são coisas... às vezes a gente sabe da rivalidade, mas um empurra o outro para cima, claro, de várias formas. Claro. De várias formas. Né? E, cara, mais uma vez parabéns pelo tio Dema. E a gente tem uma semana de uma preparação boa do Caxias. Traga um bom resultado que a gente possa decidir aqui. Antes de encerrar as participações, o Marcelo Beazus. Que bacana o depoimento do Rafa Gubert. O Alessandro também. Show, Rafa. O Renan Bagatini. Valeu, Gubert. É isso aí. O Alessandro também. Gubert é um cara legal. Apesar de ser. Porém, o Marcos Ecali, Bamicael Zlutia, os Galeone torcendo para times verdes. Eu estranhei, ele falou América, Palmeiras. Mas eu tenho amigos lá, né, cara? Eu estudei um ano com os caras, eu fiquei estudando um ano com os caras, né? E tu vê, tu cria um sentimento de amizade, e daí tu vê assim, ó, tu torce porque é teu amigo que tá trabalhando lá no clube, né? Enfim, e é bacana isso, cara. Vai se criando um círculo de amizades dentro do futebol, né? Eu torço muito, por exemplo, o Rodrigo Poleto, né? O preparador físico, o Rodrigo Poleto. Cara, onde ele tá, eu torço por ele. Assim como o João Cornelli, onde o Cornelli tá, eu torço Cornelli, por ele. Fernando Reis, Piccoli. Eu, por exemplo, eu sou amigo do Paulo Turra, né? Paulo Turra, grande zagueiro. Eu torço pelo Luciano Almeida, né? Até eu ia ver São José e Botafogo, Ribeirão. Não consegui porque eu tava com Covid, mas eu ia lá ver para encontrar o Luciano Almeida.
É o futebol que te proporciona isso aí, essas amizades, né, cara? Mas claro que no final das contas tu vai torcer sempre pro teu time ganhar, né? Se jogar Caxias e um time dos meus amigos, eu vou torcer porque o meu time ganhe sempre. Mas isso é o futebol proporciona esse tipo de coisa, às vezes, de tu estar feliz porque os teus amigos que torcem pro teu rival estão felizes, né? Acontece. E para finalizar aqui, um abraço para Fran Saraiva, o Marcelo Belsus, a Tito Saquete, o Joselito dos Reis, Santos, o Regis Daneluz, o Celso Meneguzzi, o João Pedro Silva, o César Adriano Portolã, Alessandro Sebem, o Ademir José Kelly, também nos acompanharam nessa live o João Henrique Leoni Ramos, o Paulo César Tatu e também o presidente de Caxias, o Paulo César Santos. Torcedor Grená, está chegando o momento, vamos subir, falta pouco para a equipe Grená subir para a Série C do Brasileirão. Retornamos no próximo domingo, às 8 horas da noite. Lembrando, sábado, às 4h30, tem Juventude América Mineiro no Jacone, ingressos a R$ 25,00. Domingo, às 3 horas, no Espírito Santo, Real Noroeste e Caxias, o jogo da volta no outro sábado, dia 13, às 3 da tarde, no Centenário. Uma ótima semana a todos e até mais. Tchau, tchau.